Olá galera, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, eu sou Simone, uma brasileira aqui do sul do Brasil. Estamos aqui no aeroporto internacional Hercílio Luz de Florianópolis e eu tô extasiada assim com tanta beleza. Um aeroporto novo, muito bonito. Vou dar um giro aqui, ó, para vocês conhecerem aqui lá de fora do aeroporto. O aeroporto é novo e tem aí aproximadamente 2 anos de funcionamento. Meu filho lá atrás, ó. Eu tô aqui numa namoradeira, num balanço. E posso dizer pra vocês que é muito bonito, bem legal mesmo, assim. Gostei bastante. E estamos indo para Minas Gerais, Belo Horizonte, Ouro Preto. Vamos tentar conhecer Sabará. Vamos tentar passear em Mariana, Brumadinho, enfim, algumas cidades que a gente pesquisou e viu que achou muito interessante, né? Essas cidades. Então, vamos ver se a gente consegue, num roteiro de 4 dias, conhecer essas cidadezinhas mineiras em apenas 4 dias. Vou filmar para vocês o que eu posso, né? E postar aqui no canal. Tá tão gostoso esse balanço. Tá uma delícia. É um passeio rápido que eu vou fazer, que a gente está fazendo. Eu, Juarez e o meu filho Joaquim. Juarez está lá atrás, no outro balanço. O Joaquim está aqui do lado. E eu no balanço Bordeaux. E depois eu vou ver se eu filmo lá dentro do aeroporto. A gente está aqui do lado de fora. Já tomamos um cafezinho, já fizemos o check-in. Daqui a pouco a gente vai para a sala VIP. Beleza? Então, é a primeira vez de avião, a primeira vez que o Joaquim e o Juarez vão voar. Então, eu quero filmar a cara deles, a expectativa. Porque eu já sou veterana, já viajei muito de avião, inclusive para a Europa, né? Para alguns países, então eu já sei como é que é, né? Mas para eles é uma novidade. Para eles é novidade. Beleza, gente? Beijão. Fiquem com Deus. Compartilhem os meus vídeos. E até o próximo.